um blog que é o Dias de Ano Novo. E venho ler da minha autoria um poema. Um bocadinho mais alto, por favor. E como hoje, isto sem microfone, hoje é difícil. E como hoje o tema é esta subordinada Camões, eu decidi ler um poema que se intitula, só um bocadinho. Os poetas nunca morrem. Os poetas nunca morrem, vivem milhares de reencarnações registados em palavras que não são suas, são lidos e ouvidos por muitas gerações. Fazem da sua obra um legado, espalhado aos sete ventos, num mundo humanizado, carregam alegrias e tormentos. São almas nobres, libertas de convenções, inspiram ricos e pobres com as suas criações. São artistas e filósofos, brincam habilmente com os conceitos, vivem inúmeras vidas, passando de peito em peito. Na antologia poética escolhi então um segundo poema que é Hoje não sou poeta. Hoje não sou poeta, não sou ninguém. Estendida neste extenso areal, sou apenas uma mulher real. Sou um ser em paz, em dia de descanso, não procurando ser perfeita e que por fim a realidade aceita. Aprendi a dar tempo ao tempo, a aproveitar o melhor da vida, sendo fiel sobretudo a mim, sentindo-me mais compreendida. Hoje não procuro ser ninguém, apenas quero sentir, respirar a liberdade deste estranho viver.